Na maior parte do tempo, principalmente se você é novato, um simples acampamento como esse aqui, ele vai servir bem para você. Porque geralmente você está viajando, você simplesmente vai parar em algum lugar, vai cortar lenha, vai fazer essa cabaninha de madeira, vai acender uma fogueira, vai cozinhar uma comida, vai comer e vai dormir. E aí, quando você acordar, você vai verificar o seu peso, vai largar os itens que você precisa largar, e então você vai poder seguir sua viagem de boa.